Bom, meus amigos, tô vindo aqui agora com esse vídeo. Estão vendo aqui, passando aqui alguns diagramas aqui, na plaquinha, né? Da S340A, que é as plaquinhas que a gente monta os packs de baterias, né? Que é a placa de balanceamento, né? E a gente ainda usa a placa de equilíbrio. Então, hoje eu vou esclarecer muita dúvida sobre algum jeito modelo. Eu coloquei aí três vídeos passo a passo de como eu fiz esses packs e como se instala. E vou mostrar também um outro jeito. O pessoal anda perguntando: ah, Nilton, mas eu também uso instalando. Eu não instalo só aqui a saída para o decodificador e o amplificador, eu uso em outro conector. Eu vou mostrar certinho tudo neste vídeo, tirar alguma dúvida dos outros três vídeos que eu coloquei aí. E no lugar do pack, como se usa essas baterias aqui no lugar também do pack, quando você não tem um pack, que é o mais durável, né? Usar baterias, né, de 12 volts, 7 amperes, ou baterias 12 volts, 5 amperes, né? E que tipo de carregador se usa nessas baterias, que são diferentes do carregador de pack, tá? E alguns equipamentos que eu uso para fazer essas caixinhas de chope, de barril de chope aqui, né? Caixa de som nessas caixinhas de barril de chope. Então, hoje o vídeo vai ser sobre isso, sobre a nossa S3, 3S40A, tá? Nesta plaquinha que tá aparecendo aqui, tá? As outras plaquinhas é um outro vídeo, é para outro tipo de células da 18650. Então, vamos ao vídeo, vamos na explicação. Ficam aí, meus amigos. Então, como eu expliquei, aqui está o pack de bateria, certo? Tá o pack, aqui também está um igual. Nos vídeos que tiver aí, parte 1, parte 2 e parte 3, explica passo a passo, né? De como eu tirei aqui da bateria de notebook, como chegou aqui na traquina. Tá vendo, ó, a traquina? Tá vendo aqui? Aqui, ó, tá? Então, aqui, essa aqui é feito. Tem vídeo também, eu vou deixar lá no rodapé do vídeo como eu fiz. Vou deixar os outros vídeos que foi feito também no rodapé deste vídeo. Aqui tá o Litocala, que tá o um medidor de bateria 18.680, 650, quer dizer, 18.650, né? Ó, bateria 18.650, tá? Encontra-se essas baterias muito em notebooks, em alguns drones profissionais e alguns skates e alguns patins. Então tá aqui. Então hoje vai ser sobre isso aqui. Sobre a dúvida que pareceu que o inscrito perguntou é por que que eu liguei no mesmo conector que entra aqui, eu liguei a saída que vai pro decodificador e pro amplificador. Por que que eu não liguei certinho? Peguei aqui e coloquei aqui, ó, o negativo que tá aqui, peguei e coloquei aqui no 0 volts, né? No 0 volts aqui, esse negativo aqui que vai pro decodificador. E por que que eu não peguei o positivo que vai pro decodificador e não coloquei aqui no 12.6, né? E por que que eu não deixei só aqui a entrada do carregador, que aqui é o mais e menos, né? Que é o que vai pra fonte. Vou até colocar a fonte aqui pra gente entender melhor, né? Aqui. Que é o que entra, carrega, e por que que eu no mesmo conector aqui eu coloquei o que vai para o decodificador. As fórmulas aqui, gente, também não tá errado, tá? Se eu pegar, tanto faz eu pegar esse que vai para o decodificador e colocar aqui, ó, neste polo aqui, e colocar neste polo aqui, é o mesmo efeito que tem eu colocar aqui, ó, junto aqui, tá? Porque isso aqui é uma placa de balanceamento, ela vai fazer um até um circuito de com determinada voltagem, ela volta normal, né? Ela volta. Ela volta normal. E tem aqui a placa de equilíbrio, tá? Então, tanto faz eu ligar aqui, ó, no 0 volts, esse que vai pro decodificador e o amplificador para caixinha, e colocar também aqui no 12.6, é o mesmo efeito de eu pegar e colocar aqui. Ah, mas Nilton, mas se alguns fazem assim, não tá errado, tá certo também. Tanto faz eu pegar e colocar aqui, ó, o negativo aqui no polo da bateria que vem aqui no zero, lá no 0 volts, como eu pegar o positivo e colocar aqui nesse polo, tem o mesmo resultado. Se eu pegar também e colocar o negativo
aqui no 0 volts e o positivo no 12,6, tem o mesmo resultado como eu pegar e deixar aqui, ó, igual tá aqui, ó, tá vendo, ó? O positivo aqui, ó, no o positivo no lugar do mais aqui, no positivo, junto com o conector que vem aqui da fonte, como eu também colocar aqui o negativo junto com o que vem o conector da fonte. É o mesmo resultado, tanto que se eu pegar o multímetro e for medir aqui para vocês, eu vou ter o mesmo resultado medindo aqui bateria positiva e negativa aqui, como é 12,6 e 0 volts, a mesma coisa, como eu também coloco aqui, eu vou ter a mesma leitura, tanto de entrada como de saída. Mas Nilton, aqui não é a entrada, não vai fazer o sistema de balanceamento? Sim, essa placa aqui é para fazer um balanceamento. E algum determinado tempo, ela vai até um 10, ela provoca desligamento no equipamento para poder exatamente proteger as baterias. Por isso que tem aqui a placa, a BMS aqui embaixo, aqui, que é essa placa que a gente está mostrando aqui, depois eu vou chegar no vídeo, vou explicar para vocês aqui na prática, como eu tenho razão também, tá? Como o jeito que o pessoal instala também não está errado, tá bom? Então tá aqui. Tá aqui e ela serve. Então o que acontece? Se ela é uma placa que ela aceita a entrada de carga e também tem uma proteção, ela tem proteção de carga de entrada e proteção de descarga, tá, entendeu? De auto descarga. Então ela vai carregar até um certo tempo aqui meu pack, depois ela vai parar e vai aqui, pode estar ligada a fonte do mesmo jeito aqui, a fonte tá, pode estar ligada, que ela simplesmente vai carregar até onde o pack precisa, depois ela para e aí começa a soltar a descarga. Ela tem um controle de descarga aqui também que vai até 10,8 volts e também vai provocar também, já vai começar para proteger as baterias, ela começa a avisar, né, que precisa carregar novamente. Então tanto faz, viu, gente, ó, vou repetir de novo. Então tanto faz, ó, eu tá do jeito que tá aqui, ó, tá vendo, ó, carregador, tá vendo aqui, ó, carregador, aqui tá ela aqui, ó, tanto faz ela aqui, tá, tanto faz eu ligar aqui, igual tá aqui desse jeito também, tá vendo, aqui, ó, tá melhor aqui, ó, tá vendo, ó, tá até aqui em inglês, ó, eu vou voltar aqui, pra vocês entenderem aqui o que eu quero fazer aqui. Olha aqui, ó, a nossa aqui, a nossa 3S40A, eu tô falando desta plaquinha, tá? A plaquinha que vai 16 volts, 24 volts, que muda a amperagem de 60 amperes, já é um modo, outro modo de ligação. Mas geralmente elas não fogem muito da linha de sistema, e sim pelo tanto de quantidade de células e voltagem que vai aumentar. Então tá aqui, ó, aqui é por trás da plaquinha, tá pro lado de cá a plaquinha, ó. Ó, do mesmo jeito aqui, ó, tá o 0 volts, ela tá virada ao contrário, virada, quando você pega a plaquinha e virada ela assim, entendeu? Como se tivesse virado ela assim. Então tá aqui, olhando por baixo, tá aqui o 0 volts, tá aqui. Se vocês podiam aqui, tá aqui o sistema do pack da bateria. Então eu tenho aqui, ó, tá até em inglês aqui, ó, ó, tá aqui, ó. Esse aqui tá aqui dizendo que no mesmo lugar eu posso usar a entrada de carga, descarga. Quer dizer que ela tanto ela pode carregar, como ela também controla. Então ela controla a carga que entra, ela carrega até onde o pack precisa, como ela também solta a descarga para o equipamento que vai estar ligado aqui, sem ser o conector aqui da fonte, o outro que vai para o decodificador e o amplificador, ela vai controlar também a descarga, até uma certa voltagem, depois ela vai também controlar. Então aqui ela controla tudo, então tanto faz eu pegar e soldar simplesmente aqui o que vai, aqui tudo bem, aqui tem que ser aqui mesmo que entra da fonte, mas o que sai, tanto faz eu pegar e colocar ele aqui, ó, o positivo no mais aqui, ó, no 12,6, tá? E pegar o negativo e colocar no 0 volts, eu vou ter o mesmo efeito de descarga, entendeu? De descarga que vai pro decodificador. É, se eu pegar também aqui, pegar esse positivo aqui, ó, e soldar aqui no polo positivo da último polo da bateria, e o negativo no último polo da bateria aqui também, que fica só no pack, eu vou ter o mesmo resultado de entrada de controle, de entrada e saída, entendeu? Então quem faz usando aqui o neutro aqui, ó, ó, colocando aqui o que vai para o decodificador aqui, ó, no 0 volts, e o positivo aqui, ó, no 12,6, e deixa aqui só a entrada da fonte, também não está errado, tá bom? Então qualquer aqui tem o mesmo resultado. Vamos para a placa aqui agora, na prática.
Ah, Nilton, mas o 0 volt está aqui, ele passa pelos resistores e tal. Não, essa placa, ela só é uma placa de balanceamento e controladora, de entrada de carga e descarga. Aí nós temos aqui a placa de equilíbrio, ela também morre aqui no 0 volts. Então a pessoa já imagina que se colocar aqui vai ter mais resultado, mas ao mesmo resultado, tá? Vocês podem pegar esses esquemas aqui e vocês podem abrir ele. É, no datasheet, vocês vão ver que é a mesma coisa, ó. Aqui tá ela aqui, ó. Melhor dizendo. Tá ela aqui. Então ela entra aqui, ó. Tá vendo, ó? 0 volts entra aqui, vai certinho, passa pelos diodos, os resistores. No fundo, se você medir aqui, medir a corrente com ela desligada, ela vai dar a mesma coisa. Tá? No 0 volts, como no menos aqui. Como no 12 volts que entra aqui no sistema, que vai sair aqui a mesma coisa. Então, é aqui também a mesma coisa. Se você medir aqui, quer ver, ó, daqui para cá, ó, 12 volts, 12 volts, 12,6, 12,6. Aqui o menos também vai acabar aqui também, então tanto faz, tá? Então, mas ela saiu de fábrica para ser usado, vocês viram lá em inglês, né, para ser usado descarga descarga aqui. Mas não tá errado também usar aqui direto do 0 volts e direto no, tá, como também usar direto no polo. Eu sempre aconselho, se você for fazer uma bateria de, se você for fazer uma bateria de 16 volts, 24 volts, aí eu sugiro vocês deixar só aqui a fonte e sim, tá? Só a fonte aqui, ó, deixa, pode usar aqui, ó, fica mais forte aqui. Como também vocês podem usar direto na bateria, no 0 volts lá, já não aqui na placa, e sim no polo da bateria, lá no último, onde vai o 0 volts. E no polo positivo aqui é onde vai para o 12,6, porque o fio vai ser uma bitola maior, né? Não vai ser um fio fininho assim, sim, uma bitolona assim. Então, e a bateria vai ser mais potente. Mas para 12 volts, tanto faz, gente. Tanto faz, tá bom? Vamos mais aqui um pouquinho. Eu só estou esclarecendo que nos vídeos lá vai haver mais dúvidas, então tá certo. Aqui nós temos, ó, na mesma placa aplicada aqui dois sistemas de pack. O sistema de um pack, tá vendo aqui, ó? Que também vai dar os 12 volts. E o sistema do pack, que é esse pack que a gente está aqui na mão aqui. Esse está descansando, tá? Por 24 horas, tá? No vídeo lá eu explico passo a passo. Eu coloquei ela, fiz os packs em série, em paralelo. Aí depois fiz ela ligamento em série para descanso. Tá vendo aqui, ó? Para descanso. Aí eu deixo ela descansando 24 horas, 48 horas, para depois eu montar o pack, tá bom? Como eu disse, desde o começo, primeiro passo. Tira a peça da placa, da fonte da bateria do notebook, o drone, tiro, coloco, ou de furadeira elétrica, tiro e coloco na traquina, tá? Na traquitana, melhor dizendo, traquitana. Coloca traquina, mas na verdade é traquitana, né? Coloca aqui na traquitana, depois que ela tá selecionadas aqui, eu tiro as que esquentam, eu tiro, coloco aqui para um descarte, para lugar adequado para o descarte de lixo eletrônico. E pego o que não esquentou, não superaqueceu e pegou voltagem, que carregou, aí sim eu seleciono e venho aqui para politocá-la, tá? Que é através desse medidor que eu fico aqui. Antes de politocá-la, eu medo de uma por uma também aqui, as que não aqueceu aqui, tá? Aqui, ó, coloca em carregador de celular, tá? Uma para cada. Também vou deixar vídeo como eu fiz essa traquitana aqui, tá? Aí vem politocá-la. Do litocá-la, ela vai ser selecionada e vira aqui esse pack de bateria em paralelo, depois ligado em série para descanso. Após 24 horas ou 48 horas, é melhor ainda, aí sim eu monto o pack. Tá bom? Então vocês viram aqui, ó, que tanto um como o outro, ó, tá aqui, ó, descarga, carga e descarga no mesmo cabo. Aqui, ó, temos outro que é o que nós temos aqui, ó, que são aqui, ó. Aqui, ó, tem de dois packs. Nós estamos aqui com três packs, mas aqui tem o de dois packs também aqui, ó. De dois packs, ó. Mesmo sistema. Saída, carga e descarga. Mesma coisa. Tá? Vamos para uma outra página aqui, pra gente ver melhor. Aqui, ó. Que nós temos bem certinho, tem um desenho bem certinho aqui, ó. Então nós temos aqui a nossa mesma aqui, ó. O sistema aqui, ó. Faz de conta que é aqui, ó lá. Ó. O amarelinho ali, ó, no positivo ali, que é o seria ali o mais B, mas na verdade ali já tá, ali já é o 12,6. Embaixo aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Que embaixo aqui, que é o 4,2. Virando pra cá, nós temos aqui também o mesmo sistema de jump aqui, ó, tá vendo, ó? Ó,
Tá vendo ali ligado certinho e aqui embaixo aqui o 0 volts. Então não tá errado aqui também não, tá? Então tá aqui, ó. Vem aqui, ó, do conector, ó, 12.6, que no caso aqui seria essa, desenhado por essa fonte. Vai vir aqui e vai entrar aqui. Aqui, ó, entrou aqui no mais e menos. No mesmo lugar, ó, você pode ver que tem um fio mais fino, ó, um fio aqui de descarga, esse mais grosso aqui, ó, de descarga. Esse vai pro módulo, ou pro seu amplificador e pro seu decodificador, tá vendo aqui? Ou um motor, pode ser um motor, tá vendo aqui, ó, de você queira alimentar. O desenho é o mesmo, tá vendo? A placa, ela controla carga e descarga, tá? Se você pegar esse mesmo fio que vai aqui e colocar aqui no 0 volts, tá? E pegar e colocar aqui o fio vermelho no 12.6, também não tá errado, tá bom? Então tem essa explicação aí, vocês já entenderam tranquilo, tá? Aqui tá a placa já virada normal, aqui tá ela virada do jeitinho que tava antes. Vou deixar aquela rodando aqui pra gente no sistema aqui, vamos lá. Então tá aqui, gente, então o que eu vou fazer aqui agora, ó, eu vou pegar aqui, ó, fazer só pra vocês verem, vou cortar ela aqui e vou colocar aqui o positivo no 12.6 e o negativo no 0 volts. Vou ter o mesmo resultado, tá? Beleza? Então deixa eu fazer aqui. Então vamos pegar aqui e vamos cortar aqui. Tirar aqui, ó, do... o negativo daqui. Vamos cortar aqui certinho. E vamos cortar aqui o positivo aqui, certinho, do pack. E agora vamos soldar cada um no outro jeito também, que é que o pessoal fala que faz desse outro jeito. Então eu vou soldar aqui, ó, o negativo no 0 volts da plaquinha. E vou soldar o positivo. Em vez de estar aqui nesse coisa, eu vou colocar aqui no 12.6 volts. Tá vendo? Vou ter o mesmo resultado, que daqui vem pra cá. E aqui vem a mesma coisa pra cá, tá? Como eu pegar também, se tivesse soldado aqui no polo direto, como se tivesse soldado aqui no polo direto. Então aqui eu vou ter o mesmo resultado, tá? Do pack de bateria, tá bom? Beleza? Então agora eu quero explicar também sobre isso aqui, ó. Que a gente já explicou, né? Ah, Newton, mas eu não consegui umas baterias dessas novas, o frete ficou caro e eu não consegui uma bateria para me desmanchar e não tem, não fiz uma traquitana e também não tenho litocala para fazer uma boa pack de bateria. Ah, mas eu comprei nova, precisa de ter pelo menos um litocala ou um medidor desse antes de montar um pack, gente, tem que ser tudo. Eu deixei o vídeo, vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3 que eu deixei aí, vou deixar embaixo no rodapé desse vídeo, mostra passo a passo, tá? Mas aí digamos que você não tem nada disso, você não tem nenhuma traquitana, não tem as baterias e não tem nem a fonte aqui. Mas você encontrou na loja de alarme, que também serve no break, em alarme, a bateria selada de gel aqui a 12 volts, uma de 7 amperes ou essa mais pequena de 5, tá aqui 12 volts, 5 amperes, né? Beleza, e essa aqui de 7 amperes. Mas aí é o seguinte, ah, então eu vou instalar, já que é 12 volts, tem uma amperagem até melhor, tá, eu vou instalar, não vou colocar dentro da caixinha, dentro do barril. Tá. Ela não dura igual uma PAC dessa balanceada, com a, tem todo um circuito e tal, bem certinho. Ela não dura, tá? Independente de você fazer, colocar o que eu vou mandar vocês colocar aqui, ela não vai durar o que essa aqui dura. Porém, ela supre toda a necessidade do módulo, do amplificador e do decodificador, tá? O problema tá aqui é no carregar. Você não pode pegar uma fonte dessa de 12,6 volts, 1 amperes, ou 12 volts, 1 amperes, e colocar, que vocês usam em pack, e colocar aqui para carregar. Porque ela não vai carregar aqui em outro sistema. Vocês precisam de ter uma fonte adequada, tá? Porque no no-break, que é esse industrial que eu estou te mostrando para vocês aqui, no no-break, ele tem um sistema de carregador que carrega essas baterias, certo? Essa fonte não serve, não é só, ah, eu vou colocar uma fonte maior de 14, 13 volts e vou carregar a bateria de 12 volts. Não adianta, não serve. Vocês vão estragar a bateria e pode comprometer os equipamentos de vocês.
Então, o que que vocês fazem? Eu vou deixar também no rodapé aonde eu adquiri isso aqui, ó, tá? É, isso aqui, ó, gente, é uma fonte igualzinha essa daqui, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, passo a passo. Ó. Mostrar passo a passo, ó. Ó, ela é aqui, ó, vocês acham ela em vários lugares, vocês acham em qualquer desses sites aí, tem de vários preços, eu vou deixar num site aí, vocês escolhem outro site que vocês quiserem, né? É, um preço varia o preço e varia também o sistema de frete. Então tá aqui, ó, ó, memoriza bem isso aqui, tá vendo? Ó o modelo da caixinha aqui, ó. Então aqui, ela tem a eficiência dela, a potência máxima, tá tudo aqui especificado, aqui tá aqui pra bateria 12 volts, ó, de 2,5 a 20 amperes. Bateria selada, que é aquela bateria que eu mostrei pra vocês lá. Não é pack, tá, gente? Aqui, ela tem uma tensão de saída, tal, tal, de máxima de 4,8 volts, que é o suficiente para carregar essas baterias seladas que eu falei pra vocês usar na caixinha, tá? Então, ela é bivolts. Olha como é que ela é aqui embaixo, ó. Olha, é um reativador de baterias em gel. Aqui, 12 volts,1 amperes, que é o mesmo dessa fonte aqui. Só que ela tem um sistema de carregagem diferente. Então, essa é a apropriada para vocês colocarem na se vocês for usar, não tiver o pack, ó, ela já vem completa. Olha como é que ela vem, ó. Vou abrir ela para vocês, que ela é totalmente diferente, ó. Ela tem uma luz aqui que ela vai mostrar quando carregou, tá? Se não tiver um medidor na caixinha, não precisa nem ter um medidor de bateria, que ela mesma vai carregar, porque ela vai aqui dentro tem todo o sistema que tem naquela placa aqui, nessa placa, nessa S3S40A, entendeu? É claro, não vai ter a durabilidade de um pack, mas é o mesmo sistema que tem aqui. Então ela vai carregar até onde der e ela também provoca descarga, tá entendendo? Então essa daqui é a bateria certa. Ela vem, ó, com dois jacarezinhos. É claro que você não vai usar isso aqui, que vai ficar com mau contato, né? Que coloca no polo positivo e negativo. Vocês vão pegar e vão colocar o conector da fonte aqui, ó. Tá, vocês vão colocar aqui, ó, o conector de uma fonte dessa aqui, ó. Vocês vão cortar, ou vão comprar o conector e colocar o conector. E aí vai só encaixar lá no para onde vai para a bateria. E coloca aqui um polo, um conector desse aqui, ó. Um conector desse aqui, ó. E aí vai pegar um polo desse, vai colocar aqui, ó. E vai pegar e vai encaixar normal. Ela vai trabalhar normal aqui. Tá entendendo? Então, ó, gente, tá? Eu vou deixar bem, eu vou deixar o link lá embaixo, tá? Dessa fonte. Então, vou voltar aqui agora no vídeo para vocês entenderem melhor. Então, se vocês forem usar a bateria de gel dessas seladas nas caixinhas, vocês não podem usar um carregador desse 12 volts 1A, que é o que vai para essa placa aqui, ou 12,6, que é o mais aconselhável. Vocês não vão usar. Esse não dá certo aqui, gente. Não dá certo. Ele até carrega, mas ele provoca descarga rápida, depois a bateria estraga as células e não dá certo. Aqui dentro, cara, é como se fossem várias baterias aqui dentro, tá? Então as células começam a estragar. Então vocês têm que usar um carregador adequado para a bateria. Então vocês, com a bateria dessa na mão, com um carregador desse aqui, ó, supre tranquila o serviço do pack, tá? Mas repito, eu sou fã do pack feito assim. Mas se vocês quiserem, sai mais barato também assim, tá? Sai bem mais em conta, tá? Sai mais em conta. Tô falando comprar as baterias novas, entre frete, entre tudo, né? Sai mais barato assim. Agora, se vocês já tiverem tudo, as baterias, é claro que sai, pra mim, no caso que faço, os packs, pra mim, sai mais barato assim. Tá entendendo? Mas eu tenho aqui, tá? Porque tem gente que quer que é rápido e às vezes demora, como eu disse, você começa, demora dias aqui, você pega aqui, depois aqui vem pra cá, fica mais de 6 a 8 horas no litocala, depois é formada a célula, coloco descansando por 48 horas, depois vem pra montar, eu deixo descansando mais um pouco, aí demora muito dia, às vezes a pessoa quer a caixinha logo, então aí eu já pego essa bateria, já monto lá no sistema, pego uma caixinha dessa, corto, faz o corte aqui certinho, ó, tá vendo aqui, com a micro retífica, faço o corte, já instala e já coloca com o conector. É bom que já sobra dois jacarezinhos aqui pra mim fazer qualquer outra experiência. E já faço e já despacho. Agora, quando o cara tem aqui, que é um pack desse, eu não tenho pronta entrega, aí não tem como eu entregar, né? Aí então tem sempre aqui, ó, vendo de dois jeitos. Ela sim, ela sai mais barata, a caixinha feita aqui, ela sai mais barata. Com isso aqui, ela sai mais barata. E com o pack, ela sai mais cara, né? Então, pessoal, era isso que eu queria dizer pra vocês. E também esclareci sobre as dúvidas disso daí, tá bom? Tudo de bom pra vocês aí, tá bom, pessoal? Então, pessoal, ó. Eu acho que deu pra explicar bem certinho, tá?
Então vocês podem, se vocês não tiverem, aqui foi explicado o jeito de que pode se fazer, dois tipos, tá? Na instalação aqui da que vai para o decodificador e amplificador. Foi explicado também que tem essa, você tem essa segunda opção aqui, tá? É, essa aqui eu acho muito pesada para colocar dentro da caixinha, né? Eu acho que essa aqui, se você for usar o pinar para bateria de gel, o pinar para essa menor aqui, ela é 12,5 V, tem uma amperagem boa. Vai segurar tranquilo, vai suprir e vai comprar o carregador. Então tem essa segunda opção, pode se usar sim, tá? Desde que seja usado com um sistema de carregador adequado. Tem lá na internet, tem uns azulzinhos, um outro tipo lá, não adquira aquele. Tem que ser essa, com essa configuração que eu falei para vocês aqui na caixinha, tá? Tá, eu vou deixar lá o link. Tem que ser com essa, onde foi que eu adquiri isso aqui. É, o frete me judiou, mas como eu pedi várias coisas do mesmo fornecedor, se tornou viável, tá? Mas tem outros sites mais baratos também. Então, ó, memoriza essa caixinha. Esse tipo de carregador aqui não é aquele azulzinho, tá? É esse aqui mesmo, tem que ser desse, tem que ter esse sistema aqui, tem que ter essa, esse sistema que eu falei aqui para usar nessas baterias. Vocês podem colocar na caixinha sem medo, tá? Vai ficar boa, vocês ainda vão comentar aí que ó, ficou ótimo, tá? É mais em conta. Agora, se vocês falarem, eu quero uma caixinha daquela que eu coloco ali, ó, e esqueço que de carregar. Realmente, é o PAC. E PAC não tem jeito, é artesanal. Se vocês comprarem de alguém um PAC desse pronto pela internet, vocês podem comprar sim, que geralmente quem faz isso vende sabe o que está fazendo, tá bom? Comenta, faz perguntas, né? E adquira. Porque até quem vende na internet faz desse jeito aqui, faz ela assim. Passa pela tractana, depois vem pro medidor, depois é selecionada, pré-selecionada, depois vem pro litocala. Depois litocala é montada os packs, depois deixa descansando, depois é montada aqui o pack, tá bom? Para depois virar a nossa caixinha, a nossa maravilhosa caixinha de som no barril de chope, tá bom? Então, pessoal, acho que eu expliquei certinho aí, tá? Não esqueça de curtir os três vídeos, a parte 1, parte 2 e parte 3, que tem para trás, vou deixar aí embaixo com rodapé, que ensina desde o começo, passo a passo, tudo que vocês precisam saber sobre PAC, tá bom? E esses que eu tô fazendo aqui, gente, o mérito não é só meu não, esse mérito é meu, é de muitas pessoas também que tem canais, que passa a experiência pra gente, aqui é o meu jeito de fazer, mas cada um tem um jeito. De repente, o meu jeito de explicar para você, talvez não sirva. Ou talvez o meu jeito para você se identifica melhor no meu jeito de explicar, tá bom? Tá. Conserta sereno. Descomplicando a eletrônica, a tecnologia e toda a eletrotécnica, tá bom? Tudo de bom. Dá um joinha aí, pessoal. Pam, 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 pam.